bem direito, vou falar. Se bora bem direito, vou falar. Se sonha, sai bem. E música, suma minha voz, bota falar. Se bora ouvir som, grito de música, e bora ouvir minha voz, grito, bota falar. Muito obrigado, muito obrigado. Não partilha, por favor, não partilha, que ninguém fica para trás. Por favor, não partilha. Ok, muito obrigado. Para vos que dispensa bom tempo para acompanhar o meu programa de arroz, que é o primeiro programa que eu fazer na Guiné, relativamente à política, situação atual política. Ok, minha irmã, se você não ouvir direito, só como apontava já, vou falar, porque era uma música, agora sim a voz. Se você não ouvir direito, bota falar, por favor, se você não ouvir. Para o meu conselho, minha irmã, se você não permite, vou sempre. Como a mim, para o espírito que a mim tem relativamente à Guiné-Bissau. Ora, com a papia de questão política, não tem que entrar para felicitar, então para solidarizar com as forças de defesa e segurança, não militares e não paramilitares. Em si, como nesse momento, nós estamos na quadra festiva, onde a maior parte de não militares está na prevenção. Não polícias está na prevenção. É na cumprir com ordens, cuidado, para manter segurança para todo o povo guinense, para todo o gente que passa a festa bem. Ok. Para vai iniciar, na deixanha mantenhas. Na deixanha mantenhas, ou então felicitações para todos os cristãos, não só cristãos e muçulmanos, porque há hoje um dia, festa e comum, qualquer festa que não é realizado, e festa de cristão e festa de muçulmano, todo mundo está manifestado, não está sentindo muito orgulho disso, não está sentindo dignidade. Ora com as questões da costa. Para outro lado, na mandanha mantenhas, para aqueles cidadãos que estão na sindivela todo dia, aqueles que não andam muro, todo dia, minha voz está um bocadinho fazida, mas vou desculpar. Aqueles que não se endivela todo dia, é não andam muro todo dia, é não traz mola todo dia, vai ter um problema na terra. Não deixa eu manter essa voz, porque a voz também, e não é irmãos, mantendo consigo para vós. Está na constatar, que é que não passa na rede social e deixa triste. Mantendo consigo para vós, a voz que não se endivela, vou não pedir para ter um problema na Guiné-Bissau. Bona yanda muros, bona pedir para ter problema na Guiné-Bissau. Bona ter simolas, bona pedir para ter problema na Guiné-Bissau. A nós, e povo esclarecido, a nós um dia, nós estamos arranhando a democracia. E povo está maduro para a democracia. Nós estamos a compreender tudo, as ações que estão a praticar, mas não a resistir. Me fala, nós estamos a constatar com muita tristeza atitudes de juventude a nível de rede social. Na papel, nunca na canção, nunca consegui a voz. A minha voz, na qualidade de dirigente político, não ativista, dirigente político, ou então, por falar, comentador político. E gosto que um ganhe ainda mais vontade e coragem de papel para o povo. Porque, na verdade, aconteceu um coisa com a mim para mim. Assim como no mundo, não é para piar assim, se tem, quem que tem a ideia ao contrário, é por pedir linha, não está bem para piar. E não é para assim como no mundo, nunca ia acontecer, uma turbulência, nunca ia acontecer, informação de como partido não é criado, e deu uma turbulência, suma que é esse partido, PTG, da turbulência na Guiné-Bissau.
informa antes de partir do criado, informação tem como a partir na criado, sinto dentro de mim como Bissau tirme, regiões tirme, diáspora tirme. E tem um ativista que fala, busca uma expressão, e fala para assim como anúncio de criação de PTG e diz manga de gente com diarreia, na bom criado pangavariga. Está a entender como é verdade. Para ações com nós, reação com nós, e para assim como é a criação desse partido de gente com diarreia. Mas pronto, aquilo é que é importante. Aquilo é que é importante. Importante para nós. Importante para nós. E para nós ter partidos. Enquanto partido tio na Guiné-Bissau, tem até demonstrar como povo maduro. Politicamente, povo maduro. Mas ainda para assim como tem que eles, em vez de pensar na democracia, até pensar tudo ao contrário. Contendi como ministro do interior, capo de criar um partido. Mas pronto, é tudo que é importante, mas gosto sempre de deixar comentário para a gente captar a intervenção. Vou lembrar direito, a mim foi na minha direita, muito antes. Então é que é necessário a minha opção e que é necessário criar partido, um outro partido, desde já aqui na coligação. E tenho um entendimento que é necessário criar outro partido, porque não tem um único objetivo. Não fala não na cinta da PGC na oposição, para a cinta na oposição. A mim mesmo, a mim faz parte de falar PGC na fica na oposição, porque é cá trabalha, é cá na trabalha, principalmente direção atual, um papel várias vezes. Agora, mas o que é que também acontece? O que é que também acontece relativamente à questão de unidade? Acaba de compreender como é, e que tem um papel, vai não repetir mais. A mim gosta de repetir aqui com um papel, porque a minha palavra está podre, não. Para aqueles que estão apreciando, é nesse vídeo como é que não vai pegar e que é mentira e verdade. Não gosto de repisar, de novo. Um papel vai lá, na minha segunda vídeo, quando eu toco sobre esse partido que criaram, fala com uma falta de capacidade de gerir essa coligação. Falta de capacidade interna de gerir essa coligação. Onde é que está PRS, está MADEM, está APU, com outros partidos mais pequeninos, falta de capacidade de gerir conflito interno, surge criação de partido que PTG. Um papel aí. Mas a gente que até leva em consideração que é que não era papel. Antes de partido criado, depois partido bem criado, ou até partido criado, porque a mim gostar de papel para quem que calar. Ou até partido criado e parte manga de ataques. A volta de que partido? Suma como falava, como é um partido que trimente mundo. Todo canto com Guiné-Bissau é com aliás. Todo canto com a comunidade guinense está. E passa uma turbulência relativamente a essa. Para quê? A nossa um povo democrático ou a nossa um povo turbulento? Para mim, é que tem lugar. Ok, não é para aqui que é essencial. Não vi um papel um bocadinho sobre tal ministro que gente na insulta. E não é que tem a capacidade de gerir. E que tem a capacidade de gerir, não é que é acadêmico. Ok? Cada quem pode papia, que miste. Mas, na verdade, e bom não bata certa papia, verdade. E que é acadêmico, sim, senhor. Mas, pera, cunça. Um pecador que é acadêmico. E qualificado como ministro do ano. Você viu quantas vezes? Quem que pode ajudar? Para responder, esse pecador que a gente fala que é acadêmico. Quantas vezes que promovido como ministro do ano? Não avança tanto, porque o meu programa está para vós. Junto de vós, como pode conseguir enquadrar ainda melhor. Esse cara avança aquele. Misto ponta a vós, meus irmãos. Na tudo que atuais candidatos para próximas eleições legislativas. Quem que está preparado? Quem que tem na carreira? Suma presidente de PTG. Quem que tem na carreira política, Sumel? Mister, quem que na desafião? Quem que tem na carreira política? Suma esse homem de gente. Desde o tempo de Nino Vera. Esse homem está na companhia de carreira lento e seguro. Cada vez e na civil, etapa por etapa. Quantas vezes que esse homem sendo ministro? Que é candidato atual? Que não pode comprar esse homem que é na carreira política? Meus irmãos, não pensa direito.
não pensa direito. E uma figura que, ora, nesse momento, o ministro do Estado, ora, não lei, o que não lei está prevê? Ora, com o primeiro-ministro ausentar de país, e ele que está tomando conta de país, de governo, aliás, ele que está tomando conta de governo, que é, ora, que atribuir função, ele está preparado. Mas ora que não fala, não pula, não próprio diante. Não, a lei é que está preparado. Porque o que não é para concorrer? Eleição legislativas. Mas se aquele alguém está a desempenhar aqui função própria neste momento, aquele alguém, esse ministro do interior, está a desempenhar a própria função de quem que está no lugar de primeiro-ministro, basta e acontecer a ausência do primeiro-ministro, automaticamente ele que está a gerir o governo, ele que está a gerir o país, que está a controlar o país. Pensa direito. Não está cansa papiá, não está falando com a minha programa e Guiné-Bissau. Entende? Mas na papia é esse homem de gente. A mim decidi militar a partir desse homem de gente, porque esse homem de gente sofreu. Esse homem de gente e homem de consenso. Nunca, a voz que eu não pensa como nunca vou ver esse homem de gente nessa fala e na reclama. Como é que dá esse direito? Mas que como é que está amassado esse direito? Esse direito amassado várias vezes. Direito desse homem de gente, ministro, atual ministro do interior, que é presidente do PTG, se direito amassado várias vezes, mas esse homem que está papia. Esse homem que está papia. Não consegue descobrir, manga de coisa desse homem. Se viu aí de adultos, mas não consegue descobrir. Esse homem. Vou lembrar na eleição que passa. Esse homem sempre adianta com José Mário Vaz. Sempre. Vou te acender, adianta com José Mário Vaz até fim. De José Mário Vaz. Mas o que aconteceu? Ele se era a segunda maior força política, é política sim, no momento depois da eleição legislativa. E parece coligação. Dentro que coligação? Madengue primeiro. Jomaf, movimento Jomaf, onde é que vou estar nele? Você viu como anda de mãos dadas. Ele se segunda força. PRS e terceiro. Paria para Apu, para o movimento de Carlos Gomes Júnior. O que é que acontece? Vou bem direito. Porque não há manga de conferências de imprensa fazido durante o percurso dessa coligação. Conferências de imprensa fazido para quê? A gente não reclama como é que dar pastas. É que dar pastas que merece. Mas, a mim está apontando a voz. Quem que maior força política, que o Sérgio Jomav, que o Boche Indianta, ele é o segundo maior força, primeiro em Madem. Mas você vê quanto pasta que é dado? Quanto pasta que o Jomav, que o Boche, que isso é força política, que conseguir fazer uma coligação, você quanto pasta que é dado? É dado um pasta. Só o Ministério do Interior que é dado. É dado só o Ministério do Interior. Será que a casa tem direito a ter manga de pastas? Suma com a puta na manga de pastas? Suma com o PRS na manga de pastas? Enquanto que ele é segundo maior força naquele momento. Mas nem primeiro, ele é segundo PRS e depois para a Papu. Com o movimento de Carlos Gomes Júnior. Minha irmã, lembrando a você só, para a gente que está atualizado, percebe como que força maior, segundo maior força política, um pasta que é tomar. Nunca vai sentar na rede social para fazer conferência de imprensa para perturbar o povo de Guiné-Bissau. Nunca vai fazer. Eles para ele entendem como se é base objetivo de tudo político e com o Guiné. Mas se é tuído, resto de pasta que é poder ocupar, ou secretaria de Estado, ou diretores gerais, é dado só um pasta e um ministério. É isso que na papia? Na papia, com convicção, com tudo, com toda certeza. A boa possível. Se tem, ao contrário, vou deixar na rodapé. Só um pasta que é dado. Mas o que eu me faço? E fazer conferência de imprensa? Nunca. Jamais fazer conferência de imprensa? Nunca. Apoiantes de Bocha Kandé, é fazer conferência de imprensa? É insultar alguém na rede social? Para que motivo? Nunca. Então, minha irmã, não toca nem ponto, só para você compreender. Porque a mim gostar de papiar para quem que calar. Se não fala, não pensa que na visão, não tem coisa contra a barrade. Esse é um dos motivos, já falei tudo, mas um dos motivos que levanta também na acreditar nesse homem de gente. Porque o homem sofreu.
Eles vão me trabalhar com seis presidentes de república. Desde Nino Vera, Kumbayala, Malamba Caissanha, Raimundo Pereira, Umar Sissoko Embalo, José Mário Vaz. Caldeu que bom de homem de gente tem problema com um dia presidente. Nunca. Nunca. E que por acaso com a OS, família de Kumbayala, contra aqueles na cau de ministro Bocha Candesi, fiz tudo concentrá-la. Não houve expressão, abordagem de que família não fica triste. De que fala ministro? Porque é papiá, um som ministro deles, tudo à vontade para papiá. A língua conta em cinta não ao lado. Ministro deles, tudo à vontade. Vou papiá, pense o que vou pensar, o que vou sentir. Maneira que vou vir a casa. É papiá, não fica triste. De que fala ministro? E que por acaso o cupim não pega por trás. Mas o ministro da Boia lhe reconheci como um dia no papel presidente na Guiné-Bissau. Ministro burro reconheci no que lá. Não senta. E ali que conta. Não fica triste que eu não vi que lá. Tudo que apoia o Butadano. Mas, que é ministro que eu não falei que é acadêmico. Que outro não fala não e câmera se fica na câmera se fica diante do povo. Não está falando aqui, gente, que não fala assim. Para tomar muito cuidado com o que é na papiá. Porque é por papiá. Cara, quem por papiá quer que miste? Mas um coisa não tem medo também de pecado. Um coisa e que é que está levando na papiá. Um coisa contra a democracia. Mas outro coisa e gravidade. Então, pecado que pode ter, né? Na qualquer na afirmação que pode afirmar. Perante público. Para ir para trás, não assisti reunião. Que é convocar ministro, na casa do ministro, sério, famílias de Kumbayala, se filhos controlam tudo, até me disse algumas palavras, depois da capa me disse algumas palavras, de encorajar eles. Esse sinal muito importante. Ok, não só aquilo. Para não continuar, me lembrando, irmãos, como todo mundo nesse momento está na acompanhar, o que é que está a acontecer? A minha os, na qualidade de dirigente político de PTG, na papial, todo mundo mas fazendo uma gente cala. Está na acontecer fortes ataques. Está na acontecer fortes ataques contra candidato de PTG e contra próprio partido. Mas que significa que um partido que tem? Esse partido que tem jovem quadro, que não vai dirigir os partidos. Jovem e partido que tem mais jovem na direção de partido. Que não está desafiando todos os outros partidos. Então, esse partido para a juventude. Teve vários encontros com o ministro, desde que chegou ali. Uma das palavras do ministro, ele disse que vai precisar de quatro jovens. Essa amistade ali, insumiu, que é com a minha papia, e quer que o ministro está papia comigo, e precisa de quatro jovens. Gente na fase, é na busca protagonismo, de falar com a, não, ministro que é acadêmico. Mas ele ainda vai trabalhar com quatro jovens para mostrar. Para mostrar ao povo de Guiné-Bissau como a terra está compuro. Vou contar que isso. Ainda vai trabalhar com jovens quadro para mostrar ao povo, então para mostrar ao mundo. Ora como tem a ambição de trabalhar para a terra, como a trabalhar para o terra. Relativamente ao ataque que não fala. Estão a atacar fortemente no partido. E o que é que militantes não fazem? Militantes estão a defender. É na defender só. É que não atacar. É na defender. Para que é que mandei na defender? Vou abrir direito. Não na defender. A mim próprio não tem tempo para corresponder àquela escusa júnior. De falar que outro. É tentar repisar na Secubari várias vezes. Não, Secubari faz aquilo, Secubari fala aquilo outro. Pronto, ponto final. A mim cana baixa. Minha nível. Para discutir qualquer ativista sobre esse assunto político. Não. Aquilo alguém que está mandando voz. Boa dirigente que está mandando voz. Para bobinho, mexer com o Seco Bari. Eles com a mim mexer conversa com eles. Mas ele chega dia na conversa com eles. E ele chega dia não se entrar na mesma mesa. Quando conversa a situação de terra. A questão política de terra. A mim cana baixa de nível. Para responder nenhum ativista. Suma a voz, você vê. A voz que não acompanha, você vê calque papel de maior parte de ativistas. 90% de ativistas, como é que está jogando? Não consta tal. Então, na deixa povo claro como a missa é cobrar em Chiga Guiné-Bissau, em a terra, para fazer política ativa, para dar exemplo de como a política está fazendo. O cara cansa nunca para pegar nesse sentido.
está na minha terra. Decidi fazer política ativa para dar exemplo a toda a juventude, a todos os dirigentes políticos de outros partidos. Contoja, é na falha. É na falha da forma de interagir na política. Está na consta da manga de tributas. Está na consta da manga de irregularidades. Mas, pensa como é. E chega o momento de não sentar para não mostrar outro caminho que não tem que andar. Na pire mais uma vez, dirigentes de certos partidos, não cabe para citar nenhum partido, mas não deixar para todo partido, porque a mim, para mim, tudo igual. Dirigentes de diferentes partidos, vou chamar bom militantes, atenção. Suma com o dirigente de um partido, então, presidente de um partido, está chamando atenção. Minha partido, que é condição outro, que é condição marcado com o ministro Boja Candé. O que é que um papel com o ministro Antirimbi, um papel com o ministro no telefone. Me falava, ministro, calque condições de eu conseguir militar no meu partido. Boa, bem dito, calque condições de militar no meu partido. Ministro falando que tem uma condição, só com o Nadal. Que é aquela condição? Minha partido, nascer partido modelo, partido de exemplo, partido de sofridores. Botei na corção para sofrer. Para não poder juntar povo, me falando, ter a corção para sofrer, para não juntar povo. E falam, bom, então, está preparado para juntar com o meu partido. Essa mensagem com o ministro de chão. Se não tem a condição para sofrer, para massa, tudo que é que pode dar, pânico, para massa, para não sofrer, para não dar oportunidade para juntar povo de Guiné-Bissau. Vamos falar assim, não tem a condição para sofrer. Mesmo com que você sofre de qualquer maneira, mas via de bom, não vai sofrer. Misto para todos os outros dirigentes de partidos políticos, para tomar exemplo. Porque você chega a hora de dirigentes que estão dando outras aulas, que é aqui política, que é aqui democracia, doutores que têm com engenheiros, ha? Ora chegar é, se a Cubara está ali, nunca não ganha preguiça dar outras aulas. De acordo com a orientação de presidente de minha partido, tudo aquele ensinamento bom, com a minha capitã nela, na transmitir para vós, na bata passar ali, para vós captar para vós, que é aqui política. Será que alguém tem dúvida como é o homem de gente, se não por diante? Instabilidade que acaba na Guiné-Bissau? Não pensa que tem dúvida daquilo lá. A hoje, Bunoja, estrangeiro não anda à vontade na rua de Bissau. Bunoja, estrangeiro não anda à vontade nem se canta hora de noite na rua de Bissau. Brancos não anda à vontade na rua de Bissau. É mensagem não é para a diáspora. Que botou na rede social? Que verdade, pá. Que verdade, minha irmã. A minha teoria não é bem. Uma amiga falando, não, acabou de trumentar, pera ainda a situação que está direito. Vamos falar, coitada, a melhor situação que está direito. Agora, quando não me banha a terra, para pôr que situação, para estar direito. Para embora a contribuição. Se não custa a garganta, não custa a garganta, mas não vai lá. Para pôr que terra, para dar a contribuição, para que situação que está direito, para estar direito. É isso que te ensina a visão. Se não custa alguma coisa, e não custa nada, mas não quer retirar nenhum passo para ver como a situação que está direito. Para Deus irão fazer, a mim que está fazendo. Dá exemplo disso várias vezes. Não fala vos, não fala mais a vos como que vai repisar goce. De como hoje em dia o sistema de segurança está bem. Quantas vezes que o golpe de Estado tem que tentaram na Guiné-Bissau, ou então que tem feito. Mas me estou lembrando de vos um coisa, para vou pular boa mente. Todas as turbulências. Cuidado que ainda comunicado e ainda incentivado. Se és homem que estava no Ministério Interior, se queres homem que estava no Ministério Interior, a OSBA e que é na situação de paz que nós estamos nele. És na garantia você, porque a mim vai na encontra a Ministério Interior, não consegui papiar com várias personalidades que não prestam serviço lá, não consegui subir manga de coisas mais aqui, seguir o Estado e que acaba de pena tirar. Manga de coisas passam, irmãos. Mas graças a Deus, eu homem de gente, você é o atual ministro do interior, estrava muita coisa que poderia dar polêmica na Guiné-Bissau. Para ver de que esse coração de sofrer. Esse homem de gente tem papel para ir problema que tem entre Fula Comandinga e Jabicunda, em presença lá. O único que tinha que cogir na metade de doutores, com engenheiros, com tudo capacitados, é ele que cogiram e falaram, vai resolver aqui o problema. E chegaram a dormir. Como Fulas, tanto Mandingas, tudo obedecer de imediato, porque pecador de fala. Hoje aqui tem um boicote, ele com nós, irmãos, morre no hospital.
é fala greve, mas é bem corte que não éramos morrer no hospital. Canto doutores com engenheiros, que vai encontro de negociar com o sindicato, de, então com o sindicato, com o coletivo de médicos. E que surge feito. Várias negociações faziam. Que dia que é delegado o emergente, presidente de PTG, que dia que é delegado? É falar, bairro, Giordano, bairro vai negociar com, aquele, com o sindicato, com o coletivo de médicos. Esse homem tem manga de coisa, se não for, não contaria esse homem, não amansele. E chega lá que dia, negociação que fazer, e põe eles propostas, diz eles palavras, e que vai falar, não dá você intervalo, boa pensa, vou arriba. Que elas vai 5, 10 minutos arriba. Eu consegui entender como é. Esse homem com papel que eles, e homem de palavra. Arriba. É conseguir retomar serviço mínimo, serviço arrancar no hospital. Mas tem laboratórios com engenheiros, que pode acabar fazendo, mas acabar fazendo. Minha irmã, me encara para pedir. Campanha que chega. Mas campanha não chega. Gente, não se viu manga de coisas que eu recebi. E tem certo que está deixando, sou uma segredo do Estado. A mim, cá, me quando pisa em algum momento. Campanha não chega. A gente está preparado para transmitir ao povo, na verdade, o que é que tem, o que está na paz na terra. Tem manga de informações. É chega que chega ali, mas não continua a retirar informações. Honra com a de papel chega. Ha! Minha irmã, pensa aí na pouco aqueles que não iam da cara. Na campanha. Essa não garante vocês. 100% não garante vocês. Está na Guiné-Bissau. Então, na tarde aqui, na minha direto. E só para agradecer também. Não, irmãos. Minha irmãos, minha seguidores. Centenas e centenas de quilos que agradecem. De forma concreta, voluntariamente, aderir a esse partido PTG. Minha seguidores. Centenas e centenas de minha seguidores. Agradecem. Ainda quer falar com a mim, para um cujo de partido, ou então um cujo já, se um cujo de PTG, então eles tudo ainda está comigo. Centenas e centenas de minhas seguidores falando com a minha pé, se pé. Porque acredita na mensagem que está passando. Esse viu com a mica bandido, e ninguém está pega atrás de bandido. É acreditar, esse viu. Então, não agradecer a eles, para que reconhecimento, para que consideração que tem para mim, de contar com a minha pé, se pé. Até dia que é desacreditando-me e outra coisa. Mas enquanto mantém a linha firme, é declarar a na de Chabozinha. Obrigado de fundo de coração. Mr. Garantemos também como encarna a paixão da voz vergonha nenhum dia. A osso um dia em entrar na política ativa de Guiné-Bissau. Minha irmãos, esse é um sonho que tem há muito tempo. Mas cada coisa com esse tempo. Em cada uma oportunidade. Na osso um dia aquela oportunidade. Pensa o povo de Guiné-Bissau. Custa de parabéns com aquilo. O povo de Guiné-Bissau está de parabéns com a integração. A política ativa na Guiné-Bissau. Um carnaval para pedir, se não como para vós, como. E era só, para mim, para me felicitar. Festa, não é? Para me felicitar cristãos e muçulmanos, tudo em comum, sobre festa de Natal. Nunca purificava, nunca passa mensagem. Não passei uma semana ali na Guiné-Bissau, nunca purificava, nunca passa alguma mensagem. Mas, não deixa mais uma vez pedido. Para tudo atores políticos, para não pensar, não ter gelo no coração, não põe na nossa cabeça com má. É o mesmo objetivo que nós temos, que é? Que construir Guiné-Bissau. Não é pelo primeiro-ministro, não é pelo presidente da república, vou pôr gelo no meu coração, para acabar saturar o povo. Então, na busca de quem tem razão, quem tem a culpa. Mas não pensa com má. A hoje, nem momento, a situação está tudo sob controle. E tem aqui um momento de tensão, na verdade. E tem, mas nem momento já. A situação está sob controle. Primeiro-ministro mostrou como é que está interessado no problema. Presidente da República, mesma coisa. Então, você tem a solidariedade. Primeiro-ministro, presidente da República e todos os membros do governo, você tem a solidariedade. Não deseja vós boas festas e um próspero ano novo. Só um momento, minha irmã, boa pera. Gente na pirin linha, mas minha irmã, antes da minha linha, vou ter uma oportunidade, minha irmã, nada boa oportunidade de boa, de gente com pirin linha, só um momento, vou dar só um momento, misto para público ter uma oportunidade, aqueles que ficam com música, não quero falar, e melhor música que existir de campanha, mas e um dos melhores músicas que existir de campanha, porque na música, e cá tem coisa que conta a verdade na música, boa, de trabalho, que vai com isso fazer, em campo de passar. Nunca podia acabar o programa,
Ngafa la boss, de asta trebuie cuiva cu ieși faze. Ngafa de pasă, ngafa zi la. Mas bote în oportunare de obiel, n-ar ieși muzică, s-o îmbocadinho. Papo, vi muzica che fa si papo chakande, bota comenta tambi, si muzica i che gutu toto kobo chakande, o i turi a contrario de bo chakande. Bobi è musica. Bobi so musica. Boje ala boje nabin, no bayo no bay no bane nil kande. Boje boje ala boje nabin, no bayo no bay no bane nil kande. Ala boje boje ala boje nabin. Silistina Silva. Nos sta giunto, Cerno Valle nos sta giunto. Boje boje ala boje nabin. Saloma Cagliallo nos sta giunto. No bay no bane nil kande. Boje boje ala boje nabin, no bayo. Come ti fare ting? Oh,
Varela. Quem que tem na fadiga, ciúmes, oi filho para você, pai Bá Varela. És com Iva Cuixi, papiá. Bom, muito obrigado, Iva Cuixi. Sempre a mim está considerando mensagem de músicos. Não tem aí, Iva Cuixi. Desistir, está já no tratado. Ora com a mina fala voz, Iva Cuixi contar. Partido de momento, político de momento, e boche candê, que até mais. E que até mais. Na papiá laos, amanhã na confirmar, e na campanha na repetir. E que tem outro. Então, irmãos, está ali. Suma que boa. Não, não. Suma que boa acreditar em mim. Botei na confiança na mim. Não quero obrigar ninguém para vir militar no partido de Boche Candé. Mas, na garantia, vos como é esse partido de momento e Boche Candé político de momento que tem com você e vai te contar. Quem vai acreditar? Se botei na dúvida, pontão, na conta o ela. A gente na pirilinha manga dela. Então, pera, não avança. Gente, escuta pedir cartão. Vou pera, passar a mensagem ali rapidamente. Gente, escuta pedir cartão. Não porque tem nem tempo de comentar, né? De gente, escuta contactão. Para pedir cartão de membro, então, para militar. Na fala, vou manter calma. Congresso começa a acabar. E na formalizado. Estrutura de partido. Para levar para o Supremo Tribunal. Para depositar. Mas. Depois de tudo, nada voz mais ou menos, não fala mais ou menos. No mês de janeiro, início de janeiro, não começamos a fazer militância. E não começamos a abrir militância de partido. Botei na calma, a voz que está mandando mensagem com quem está responder. E querem a vontade. Não chega aqui e tenha famílias com quem tem a voz, e querem a vontade. Não chega aqui na gente que não está para ver aquele par, para ver com manga deles, e querem a vontade. Trabalho, mami. Esse motivo de. Esse motivo de ir embora, suma como falei, a manga de gente não tem que demorar ainda um tempinho para ajudar o espírito que não tem a vontade, que não tem, sempre não está falando boa Guiné-Bissau em primeiro lugar. Mas esse homem não pega esse traço até últimas consequências. Não sai atrás de homem, porque a mim sabe o que é que esse homem tem, né? Nesse coração, não sabe o que é que esse homem não pensa para Guiné-Bissau se não deixar a oportunidade, capelino. Se não deixar a oportunidade, desse homem é bocha candé que vou falar com o acadêmico. Se essa oportunidade, capelino, na Guiné. E na terra batendo, partindo como esse único homem no momento, que tem problema com ninguém, único político, que tem problema com ninguém, partindo esse que tem problema com ninguém, um papel vai, e trabalha com seis presidentes de república que trabalha com ele. Tem a hoje que tem problema com nenhum de aquelas. Tem a atual presidente de república declara publicamente como ministro do interior e se ministro de confiança, economista. Será que se é homem de gente e toma governo de terra? O atual presidente ainda tem problema, não tem mais problema na Guiné-Bissau. Gente não tem fica mais com susto na sua casa. Bom, isso vai voltar a acontecer. Se não põe o mediante. Minha irmã, não pensa direito. Que é que o nome este? Se o nome este paz, na verdade. Paz que o nome este, não põe o mediante diante. Minha irmã, não quero mais longe, não acaba ali. Não repisa. Antes de sair, não é direto, não está conta sempre com a. Tudo, mas tudo, qualquer político. Custa na poder, está na fazer manobras para destruir a terra. E que tem na corção de comprar a terra, para Deus tirar nele no Oriente. Mas se encontrar com uma cidade, está na poder, e tem a ambição de comprar a terra, ali na trabalha, para Deus estar rentando, tem que estar fazer todo o mandato que ele está dando. Mas agora, quem cura pensa mal para a terra. Se que está na poder ainda, para nunca mais Deus quer dar poder. Mesmo que o presidente tenha partido. Esse não está para pensar, não está a desafiar qualquer comentador político. Então desafia, a ouça a minha ativista, a minha comentador político, a minha dirigente de um partido. Manta desafia qualquer membro de qualquer partido, qualquer comentador político, qualquer dirigente de partido. Então me para tudo gente, tenha coragem de expressar. Se o presidente de meu partido que tenha a corção de compor terra para cadeia da poder, a mim que está papial, não papial porque a mim conta não mantendo compromisso que é povo, compromisso de verdade. Comandante queria programa, põe o nome de programa, a voz da verdade. Mas, se encontrar com a quem que está na poder e tem a ambição de compor a terra ali, povo rapara próprio, não pede para ter paciência, não pede a nós tudo, não reza, para Deus pôr esse dono na poder. Se o presidente tinha partido, para Deus pôr na poder. Se outro pegador tem que achar melhor, povo de Guiné-Bissau, vou correr para ficar adiante, para trabalhar com o presidente da República. Essa é a minha mensagem que sempre não bate a lixa, para mostrar a vós como a minha cata para ninguém, na defender minha partido a vós, mas Guiné-Bissau está riba de minha partido. Dia que minha partido na jengue. Bocana, fia-se a mim. Dia que minha partido na jengue. Que o compromisso de povo.
Voy a pelear aquí partido. A mí partir no me pelees. A mí partir no, a mí caminita, a mí partir no me pelees. Ma voy a como con rapati. Voy a como con rapati. Entonces, a nosotros aquí pecadores, es que fácil gente comprende quién que nos. Es que fácil gente comprende, más con tiempo. Deus ajuda a entrar na política ativa de Guiné-Bissau. Pensa como a nona acaba com o outro quem. Agora, que dirigentes políticos estão na cria confusões, na tentativa, estão na tomar nota e na chegaria a nona senta junto. Para não papiar um diretor. Bom, muito obrigado, minha irmãos. Na espera como na próxima programa, nada vos liga para o papiar. A vós, nunca me esteja avançando tanto, não está na festa, na barricha vós. Vou contar como sempre. Na minha lema, Guiné-Bissau é em primeiro lugar. A boca tenés. Na coração, conta comigo 100%. Bom, muito obrigado, minha irmãos. Até a próxima oportunidade.